Vai, vamos nesse? Olha, vai cá. Pressão. Vamos na pista de gelo? Isso aí eu acho que tem que pagar pra entrar. Ali que é pra esse gelo, ó. Vamos comprar um quentão pra nós. Nossa, isso é muito alto, hein? É muito alto, não sei. Foi legal filmar a cara de vocês, né? Filma daquela altura ali. Filma a cara que você. Olha, filma lá. Ah, vai descer, descer. Vamos no gelo aqui, vem cá. Everybody
Vai, vem aqui pra você ver. Entra aí no lugar da meia aí, entra rápido. Vai, entra. Bora. Vamos patinar no gelo? Você vai no gelo ou não? Vamos nessa? Vamos nessa? Ah. E o gelo? Não quer ir no gelo também? Você achou da pista de gelo? Fácil ou não, pai? Vamos? Vamos? Eu sou os colegas aí. Parece mesmo. Vamos no gelo ou não? Não tem coragem de patinar no gelo, não? Gelado na bunda? Olha lá, a gente tá já correndo lá. Vamos pegar ela pra ir no gelo. Olha. Olha aquele lá, mãe. Olha lá, ó. Aquele que roda lá, ó. Olha lá, mãe. Olha lá. Olha o tradicional pub aí, ó. Thank you.